Mais uma aula de break, mais um tutorial de Top Rock. Hoje vamos aprender salsa front. É o quê? Salsa, só que é o de frente. Tem o lateral. Só que a gente ficar lateral, a gente vai jogar ela à frente. Então, vamos aprender agora? Vamos que vamos. Então, galera, é o seguinte. Chuta minha perna esquerda. Chutei. Piso com ela certo novamente. E agora eu lanço a direita na minha frente. E eu mudo de direção. Ó. Já mudei a direção. Eu volto para o centro. Nessa que eu voltar para o centro, automaticamente já chuto a minha direita. Volto com ela aqui no centro e lanço a esquerda. Ó. Deu para entender? E aí eu volto para o centro, chuto. Piso. Esquerda, hein? Direita, lanço. Volto com ela. Chuta a direita, pisa, lança a esquerda e volta. Viro já a direção. Volto frente, chuta, pisa, muda a direção. Volto frente, chuta, pisa, muda a direção. Tá ok? Cabeça, pode olhar para frente, olhar lateral, e vocês que vão ver, tá? Então, vou fazer um pouquinho mais rápido, tá? Movimentação para vocês entenderem. Começando com a esquerda. E 7 e 8. Chuta 1. E lançar a direita. 2. Chuta a direita. 3 e 4. E 5 e 6. 7 e 8. Mais uma vez. 1 e 2. 3 e 4. 5 e 6. 7 e 8 para 1. E aí, gostaram? Espero que tenham conseguido. E agora, vem comigo na música. Watch me. I got it. Watch me.